machine is flying around the forest zone, situated in Northwest Raccoon City, where we're searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle Chris, of our mission. You haven't found it? No, I haven't found it yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. Bravo Team went to the hideout of the group and disappeared. Look, Chris! It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there. However, we soon discovered why. STARS members left now. Captain Wesker, Jill, and myself. We don't know where Barry is. Chris Redfield. Jill Valentine. Barry Burton. Chambers, Albert Wesker, Resident Evil. Você percebeu, mano, que tem uma pequena mudança aí, brother, né? Nessa abertura. Você percebeu, né? A trilha sonora, ela é um pouco diferente, né? I don't know what happened. Barry, where's Barry? Well, I'm sorry, but he's probably... No. A introdução, ela tem uma pequena diferença aí, né, mano, com a original, né? Okay, Jill and I will stay in the hall. A gente sabe como que é, né, mano, a original, tá, né? A gente sabe como que é o original, né? Chris, e tu vê que tem uma pequena diferença, né? Entendeu? Take care. Senhores, primeira vez que tô jogando Resident Evil 1 aqui no OBS. É a primeira vez, tá bom? Aí, agora você percebeu por que eu tô comemorando, tá ligado, né? É a primeira vez, mano, que eu tô jogando ele no OBS, né? É o seguinte, ó. Tá aqui, ó. Todas as minhas gameplay, mano, são com trapaça, tá bom? Nesse momento, eu tô usando trapaça, tá? Eu tô usando trapaça, já tenho que falar agora, né? Entendeu? Estou utilizando trapaça. Tá bom, senhores, tá? Fique ciente que eu tô usando trapaça, tá bom?
eu escolhi o Chris e eu tô no modo arranjo, né? A gente sabe que é o Resident Evil 1 Director's Cut, né? Eu vou fazer uma gameplay aí de 40 minutos, 50 mais ou menos, tá? E eu vou começar, mano, a trazer os Resident Evil pro OBS, tá? Vai ser interessante, tá? A gente vai trocando ideia e vai jogando, né? Eu nem vou colocar faquinha, mano. Eu não preciso ficar combatendo o inimigo, tá ligado, né, mano? Eu vou já, né? Direto pros fatos, né? Claro que eu vou matar, né, mano? Vai ter situação que eu vou ter que matar o zumbi, né? Entendeu? Caralho, mano, olha, mano, eu vou falar pra tu, hein, mano, eu não imaginava que eu ia conseguir jogar um jogo desse calibre aí, aqui no OBS, tá ligado, né? Entendeu? Estou feliz pra caralho. Sai fora, né? É só sair fora, né? Tem algumas mudanças, senhores. Esse Director's Cut, entendeu? Ele tem algumas mudanças em relação com o primeiro. Para quem entende do assunto, vai perceber ou já percebeu, né? Eu ia jogar Parasite Eve. Entendeu? Eu ia jogar Parasite Eve, o Wesker, primeiro. O chill. primeiro. What happened to Jill and Wesker? Senhores, esse jogo. Vocês conseguem perceber que ele tem algumas modificações, né? Né? Vocês perceberam, né? Tá bom? Trilha sonora, né? Tem modificação, entendeu? N não é o jogo de fato, né? Aquele jogo oficial, original, entendeu? Ó. Peguei ali a pistola, né? Se liga, quer ver? Ó. Pistola, bereta, né? Pegamos aí a bereta, né? Tá aí, né? Ó, eu tô com 15 tiros, né? 15, né? Ó, eu vou efetuar disparos. Se liga, tá vendo? Equipa ela, né? Ó, vou efetuar disparos. Se liga, eu tô com 15, né? Se liga, ó. Percebeu, mano? Eu tô com trapaça, tá bom? Eu tenho que ser, né, honesto com vocês, né, mano, né? Eu vou fazer gameplay, porém contrapassa, tá bom? O meu canal ele não é focado em gameplay, tá bom? Vamos só ficar jogando ali, curtindo as coisas, trocando ideia. Tá bom? Vamos lá. Eu já zerei esse jogo várias vezes, porém não me lembro, tá bom? Não me lembro para onde é que tem que ir de fato. Eu vou apenas seguindo, tá bom? Né? 40 minutos, tá bom, senhores, tá? E eu tô no meu vídeo de número 5, tá? Eu tô pensando de jogar o segundo e o terceiro ainda hoje, né? Entendeu? 19 horas 14 minutos nesse momento. Segunda-feira, segundou com S de merda. 19 de novembro de 2023.
É interessante, né, mano? A gente vê o avanço que teve, né? O primeiro Resident Evil remake para GameCube, né? Tá vendo aqui essa janela, então? No remake, tu consegue entrar ali, entendeu? Entende? É interessante, né, mano? Tanto é que esse jogo aí, mano, ele não é mais canon. Não é mais o jogo... Não é, de fato, o primeiro Resident Evil, né? O primeiro Resident Evil é o do GameCube, lá de 2001, entendeu? A Capcom conseguiu, né, mano, alterar, né, ela conseguiu alterar o jogo por completo sem mexer na essência do que é Resident Evil, né? Nessa ocasião, senhores, eu tô jogando uma ISO de PlayStation 1, que ela tá com muitas modificações, tá bom? Morou? Aqui no meu canal, eu já joguei esse jogo muitas vezes, porém, não foi no OBS, tá bom? Mano, procura os meus canais. Eu tenho 3 canais no YouTube, tá? Vai lá e escreve Resident Evil, que você vai ver muitas gameplays desse primeiro jogo aí, entende? Agora no OBS é a primeira vez que eu tô jogando ele, tá bom? Vamos lá? Vamos lá continuar aí a desbravar, né? Esse primeiro Resident Evil, né? Thank you.
Não vai me dar susto, não vai, mas não vai mesmo. Pra tu ver como eu sou um merda jogando videogame, né? Tô com trapaça e mesmo assim não consigo matar os cachorrinhos, né? Os cachorros zumbi, né, mano? Você vê a dificuldade que eu tô tendo, né? Caralho, mano, confesso que eu tô sentindo falta daquela trilha sonora que a gente sabe qual é, que não é essa aí, né? Né? A gente sabe como que é, né? A trilha sonora do primeiro Resident Evil. Não é essa aí não, entendeu? Não é não, entendeu? Tem algum tipo de modificação, né? Bom. Vamos lá, né? Esperar bater 40 minutos, né? What? Oh no! Sorry, I didn't mean to do that. You must be from the Bravo team. Yes, I'm Rebecca Chambers. I'm a newcomer. I just joined the Stars Bravo team last month. Well, I'm really sorry. Are you all right? Yes, I'm Chris Redfield from the Alpha team. Are you the only person here from the Bravo team? Well, because the helicopter made a forced landing, I just ran into this house anyway, but I see. There's nothing else you could have done anyway. It's good you're here. Yes, sir. But it's strange. I serviced the helicopter recently, but something went wrong with the engine. It was such a short flight. I wonder if everybody is... What should I do now? If you go out to search for the other members, how about letting me come with you? All right, let's do it. Yes, sir. I'll do my best. I have to prepare something. Would you like to go ahead? Thank you.
Lá na época, a gente nem imaginava que o lance de você entrar numa porta e aparecer a porta abrindo. Isso aí era o que? É o load, né? Isso aí é o load do jogo, entendeu? A gente nem imaginava isso. Depois que a gente veio saber, né? Que toda porta que tu entra é um load. Load game, entendeu? E ficou um bagulho muito bem feito. Ficou algo dinâmico, né? Imagina se ao invés de ter a porta abrindo, aparecesse aqui embaixo ali, né? Aqui embaixo, né? No loading, entendeu? Aquele CDzinho girando, entende, mano? Ficou muito bem feito, né? A Capcom sabe fazer as coisas, né?
Senhores, eu creio que a Capcom, ela reutilizou esse cenário. Isso aí é o primeiro Resident Evil, né? A gente sabe como que é lá no segundo, né? No segundo tem um cenário que é semelhante a esse, mas não é esse, né? Aí, de fato, é o que? A mansão, né? No 2 é o que? RPD. E no 3 também é RPD. E percebe que tem essa mesma dinâmica. A escada que desce ali vem pra cá. Aquela porta tá no mesmo lugar. Eu sempre percebi isso, entende, mano? Que a Capcom, ela reutilizou alguns cenários. Porém, em outros locais. Não é nem questão de reclamar, tá ligado? Mas é questão de percepção. Entende? É interessante, né? Trilha sonora, senhores, né? Ei! Aonde é que você ia ver isso, hein? Trilha sonora Parasite Eve 2. Gameplay Resident Evil 1. Prazer, canal do Arrombado. Interessante porque quando você joga, mano, quando você joga lá o Resident Evil Remake do GameCube, se tu ficar passando aí 3 vezes ou 4, vai quebrar a maçaneta, aí tu não vai mais conseguir passar, tá ligado? De volta, entendeu? Nessa situação aí, entendeu? Tu passa 1, 2, né, mano, aí na terceira, na quarta já era, né? A maçaneta quebra. Aí, mano, você vai ter que dar todo um pião, sabe? Você vai ter que fazer um pião dentro lá da mansão, né? Mano, foi muito bem sacado essa ideia da Capcom de fazer um jogo... O mesmo jogo que ela fez, fazer ele refeito, sem perder a essência, que é o mais necessário, né, mano? Né? Isso foi o mais difícil, né, mano? A Capcom... Alterar ali algo que já era perfeito, né? A gente sabe, né, mano, né? A gente sabe que isso aí é perfeito. E aí a gente é presente, né? Nós somos presenciados com Resident Evil 1 Remake para GameCube em 2001. Naquela questão de 5 anos depois. De 96 até 2001, entendeu? Até então, senhores, né? Nesse período de tempo, né, de 96 até 2001, a gente teve o quê? Resident Evil 2, 3, né, e teve lá aquele Resident Evil lá em primeira pessoa, que eu nunca me lembro do nome dele, tá ligado, né? E também tivemos aí o Code Verônica. Tem pessoas que se esquecem disso, né? Nesses anos... Também teve o Code Verônica, exclusivo para Dreamcast. Durante ali aquele tempinho, alguns meses, né? Eu tô tentando lembrar aqui o nome do Resident Evil que foi lançado lá em 2000, depois do 3, sabe? Caralho, mano, eu vou pesquisar, porque é foda, né, mano? Eu nunca me lembro, sabe? Eu nunca me lembro do nome desse Resident Evil, tá ligado? Pera aí, senhores. Aqui, ó. Resident Evil 2000. É assim que eu pesquiso, tá ligado, né? Cadê? Ele vai aparecer aqui, entende? É o Survival.
Entendeu, senhores? Ó, eu tô falando desse Resident Evil aqui, tá bom? Depois do Resident Evil 3, Code Verônica, Nemesis. Entendeu? Depois do Resident Evil 3, Nemesis, teve esse aí. Aí depois teve o Code Verônica. E esse jogo, ele quebra todos os paradigmas do que é Resident Evil, né? Ele é muito diferente. Tanto é que no Code Verônica tem ali momentos que tu joga com essa percepção em primeira pessoa. E aí, lá em 2002, a Capcom tem essa maravilhosa ideia de lançar o Resident Evil 2, né? Ó, Resident Evil é o Gun Survival, não é o 2 não, peraí, eu vou colocar aqui, ó, Resident Evil 2003 PS2. É que eu nunca me lembro do título dos jogos, tá ligado? É o Dead Eye, entendeu? Outra coisa interessante, senhores, em 2003, antes do Outbreak, teve esse Resident Evil aí, ó, entendeu? Eu, né, mano, eu tive esse privilégio, mano, de pegar o lançamento desses jogos, entendeu? Peguei o lançamento, mano, desse jogo aí, entendeu? Que é o Resident Evil Dead Eye, né? É um jogo... Tá aí, né? Tem pessoas que acham que o Resident Evil 4 inovou no fator gameplay. Não. Entende, mano? O primeiro jogo que inovou no fator gameplay foi esse aqui. Ele sai, né, daquele esquema que a gente sabe, e você tem só a mira, né, em primeira pessoa, né? Posteriormente, a gente tem o Dead Eye. E depois tivemos aí o Resident Evil 4. Mas antes do 4 teve o 0. Entende, mano? Como que é a Capcom? Ela sabe entregar as coisas pra gente. Aí a galera foca em criticar a Capcom, né? Eu percebi que os gameplayers criticam a Capcom, né? E nunca olha pra essas coisas. Entende, né? O caminhar dos anos, os lançamentos dos jogos. Bom, senhores, não vou parar aqui o vídeo, tá bom? Aqui no meu canal eu sigo um protocolo que é de 40 minutos. Olha lá, bateu 43, né? Eu ainda vou gravar, né? Eu vou gravar um vídeo só jogando esse aí, tá bom? É o Dead Eye, né? Eu vou ficar ali 40 minutos só jogando ele, né? É um jogo, mano, que ele é muito travado. O jogo... Capcom, né, mano, né? Todos os Resident Evil são bons. Alguns deles têm algumas peculiaridades. Mas é bom, né, na essência, entendeu? Então, eu vou deixar aqui, né? Eu vou deixar aqui uma promessa, né? De jogar o Dead Eye, exclusivo do Play 2, né? Ele é um jogo extremamente travado e ele mistura esses dois fatores de gameplay. Ele é em terceira pessoa e em primeira também. Você controla o boneco, tu vê ele inteiro, que nem Resident Evil 4. E aí quando tu vai atirar, ele fica que nem o Gun Survival, entende? É um jogo estranho. Confesso, entendeu? Resident Evil Dead Eye, ele é um jogo estranho. Não é um jogo de fato para qualquer um, né? Mas vale a pena conhecê-lo. Thank you.
Ó, você vê aí, né, mano, o que que é o NVIDIA Broadcast, né, mano? Ele consegue eliminar o ruído. Aqui, brother, tá um barulho imenso. Chuva, ventilador, vizinho tomando galha, tá ligado? Entendeu? Olha lá, eu tô com o NVIDIA ativado, tá aqui, né, os dois, né, entendeu? E você não, né, você só tá escutando a minha voz, entendeu? A minha voz, mano, ela não tá saindo perfeitamente. Por quê? Pro NVIDIA Broadcast fazer esse processo de redução de ruído, ele vai alterar a tua voz. Entendeu? É interessante, né, mano? O bagulho é foda, né? Ó, observa. Eu vou desativar os dois, né? E, mano, o ventilador que eu tô aqui, mano, ele faz um barulho absoluto, tá ligado? Se liga, ó. Eu vou desativar os dois, ó. Eu vou ficar em silêncio, né? E vou ativar os dois, ó. Fiquei em silêncio, pá. Observa nesse momento que a minha voz ela não está tendo alteração nenhuma. Mas olha como seria eu gravar vídeo sem o NVIDIA Broadcast. Percebe, mano, que eu estou falando com vocês e o barulho do ventilador ele está maior que o meu, a minha voz. Percebe aí esse incômodo? Entendeu? Daqui a pouco, senhores, eu vou ativar, aliás, né? Eu vou ativar, né? É, o NVIDIA Broadcast e observa como a minha voz ela vai perder naturalidade, porém vocês vão escutar somente a minha voz, de fato. De novo, vou ficar em silêncio e vou ativar, tá bom? Ó. Tá vendo aí, mano, o que que é a tecnologia, né, mano? Nessa aí, mano, você acaba ficando preso, né? Você tem que ter uma RTX, não é nem uma GTX, tá ligado, né? Quando eu fui pesquisar para comprar a placa de vídeo, mano, lá em fevereiro desse ano, eu ia pegar uma GTX 1080. Não ia conseguir fazer isso, entende? NVIDIA Broadcast é algo que funciona somente em placas RTX, tá lá, ó, tá vendo lá, tá vendo? Só funciona, mano, em RTX, entendeu? Olha lá, ó, né? Eu tô falando aqui, mano, baixinho. Entende? Não tô gritando. A minha voz, ela tá mais baixa do que o barulho do ventilador. E você só tá escutando a minha voz. Entende? Então, mano, a minha voz ela tem essa alteração. A minha voz não tá naturalmente, não tá não, entendeu? Tecnologia é algo do caralho, né, mano, né?